Oi, Barbie. Oi, Ken. Vamos dar uma volta? Ah, só pra você tá de carro? Fala sério. Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção na minha condição. É diferente, sou muito exigente. Anda, Barbie, vamos, Barbie. Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção. Melhor assim.